se arranja nas tomilhas. FD Cerimonial, o melhor. Pegou um contratão aí esse final de semana aí. É só passar o pacote pra nós, viu? Eita, rapaziada, pode chegar. Puxa ela, vem pra frente de dança. Chama, venha. Vem tirar foto dos personagens, ó. Vem, dança, dança, dança. Vamos ver pra cima, tá aí, ó. É dia. Muito bem. Olha, invade a pista da quem tá ali filmando tudo, ó. Barrigudo do Luau. FD Cerimonial também. Pra cima, pra cima. Chama.